importante é se divertir. Se tratar também. Tratar, com uma bolachinha, comer um polvilhinho, né? Polvilho é bom pra você ir pra telasco, que tranca o cu. E aqui o banheiro é foda, então você fica tranquilo. Maçã também vai bem. Chegou em casa, manda uma mão, uma aveia, um açaí, pra poder colocar pra fora aquilo que você viveu durante o dia. Fute, tá ligado? Velocidade, como é que você tá? Posso te ajudar com alguma dica, alguma coisa que você precisa? Hein? É isso aí, então voltamos. Saiu aquele delay de... Vai, cara. De novamente, F1. Problems. Problems again. Você lembra do retificador, né? O bicho que eu fiz, tal. Foi o sensor da bomba que queimou, o som da lâmina, tudo isso que deu tanto. Faltou um que, né, não sei se vai faltar mais ainda, mas o sensor de velocidade. Então ela tá F1 e só vem ver variações, vem cá, vem. Mas faz de novo. Nova massa. Nova massa. É. E aí ela fica 299 e tal, não sei o que, liga F1 e o painel fica zero. Então amanhã, caso o painel ficar zero, se eu filmar aqui, é porque o sensor tá, vamos ter que dar uma nele e colocar um novo. As Olimpíadas, viu aquele tênis de mesa, né? Deve ter vindo aos chineses, japoneses, coreanos, Tailândia, sei lá, tem um Trinidad e Tobago, caralho, a quatro, tinha um monte de país lá que eu não ouvi falar minha vida. Mas tudo bem, você que tá jogando geografia, presta atenção nos países. Você reparou que eles fazem aquela análise da bola assim, né? Da raquete, tal, não sei o quê, da raquete, tal, não sei o quê. E aí, a questão é o seguinte, irmão. Se o cara que jogasse tênis de mesa fosse mecânico, ele ia fazer assim, ó.日本队身上其实也能看到 他们经历了这个名单之后 队员可能或多或少的也处在一个调整期 连续 Dicas de piloto aqui, o novo quadro. Porque eu só venho pra pilotar, entendeu? Eu não fico botando a mão na moto nem porra nenhuma. Porque não tem nada a ver, isso aí não tem nada a ver. Pô, esse parafuso de exame, vai na moto aqui? Quando? Cara, eu não sei, velho. É que eu não sei o que eu uso aqui. Mas assim, você pode usar o sextavado pra área em cima, entendeu? Você pode fazer isso aí. Então, eu não sei o que ele tá fazendo, cara, porque provavelmente ele deve estar isolando o fio, né, pra... Não, ele cortou o vermelho ali, então ele cortou, né, então ele desativou mesmo. Então agora a gente tá entrando com o módulo que o Kenner Sofoglu usa lá na Turquia. Então é o Magnet Marelli, né, são 30 mil euros aqui, ó. Já tá feito. Esse aqui é lá, H2? Cara, cara, na verdade eu não sei a moto que eu ando, mas você pode escolher uma DX6, entendeu? Esse aí, mas assim, eu posso te dar várias dicas, é que na verdade eu não sei o que eu uso. Eu tô andando de Trial, sabe o que eu uso? Cara, Trial, coroa 47 ou 46, entendeu? Vamos ligar pro mecânico. O bom de andar na rua é que nesse momento, naquele 23 de maio, você tá voltando pra casa e você não sabe o que você vai encontrar no caminho, você tem que ir pra casa. Eu só tenho esse pneu pra amanhã. A pista tá meio a meio, se eu arriscar eu fico sem pneu pra amanhã. Então nós vamos traseiro seco e frente molhada, vamos ver o que acontece. Usando a rua como dica pra pista.